compra cassete comum deixa a gente muito feliz. Na hora da compra. É baratinha. A gente gasta pouco. Mas quando vai ouvir? A gente vê que é uma porcaria. Que só jogou o dinheiro fora. É a maior montada. Por isso. E faz uma fita comum? Fique logo com uma hot tape da BASF. A fita que esquenta qualquer som. BASF. Não se contente com menos.